Eu vou mostrar para você aqui, para você pegar a percepção de ritmo, tá? Analise bem o que eu vou fazer aqui. Eu vou te mostrar dois movimentos e duas batidas, o mesmo compasso. Isso é muito interessante. Você vai entender o que eu quero dizer. Na descrição você encontra o meu contato para você adquirir cursos em vídeo e simplificado. Pasta de música cifrada com vídeo de batida simplificado. Você compra e recebe no mesmo dia pelo WhatsApp. É isso aí. Olha só. Quando você ouvir, por exemplo, eu fazer esse ritmo aqui, ó. Esse aqui, ó. Isso aqui. Vou começar com ele. Que é o ritmo da música As Andorinhas, né, ó. As Andorinhas vão batida. Agora veja, quando você escuta essa batida, veja a diferença dessa e essa. Tem uma diferença pouquinha, não tem? Olha. Vamos aprender essas duas batidas. Veja bem. A primeira, você vai subir o indicador e vai descer e desce esse polegar. Então vê o movimento, ó. Agora o indicador sobe, desce, sobe de novo, desce o polegar. A maneira de você pegar esse ritmo é fazendo lentamente, igual eu estou fazendo aqui, ó. Assim, ó. Fazendo lentamente, assim, ó. Lentamente, porque a tua coordenação vai ser treinada. Então, ó. Olha como dá a batida, ó. Agora veja, a outra que é muito parecida. Olha o movimento, o mesmo. Começa com o mesmo, sobe, desce, desce polegar. Daí você só vai subir e descer e esse polegar vai descer escorregando. Ou seja, no segundo movimento, comparando com aquela outra batida, diminuiu um movimento. Que aqui é, subiu, desceu, desceu polegar. Agora sobe, desce e já desce com o polegar. Então fica assim, ó. Toca as mesmas músicas. As andorinhas voltarão e eu também voltei. Quero falar com ela entre eu. Movimentos, uma batida quaternária feito de duas formas. Você escolhe qual a forma mais fácil para você. Se inscreve no canal, comenta e compartilha.